Não a percas, está bem? Eu vou passar tanta fome. Não percas a minha força. Sou eu por trás. Mas não há. Vai atrás, Arco. Vê a minha prancha. Toma conta das minhas coisas, Arco. Olha que é a única. Eu não sei cozinhar. Fogo. O arroz está mesmo frio, tá? Oh, ainda tenho aqui os bocados do arroz. Também já sabia que estavam cru. Só para tocar qualquer coisa, eu estou lá. Cozinha, vou te explicar. A Tatiana é mais tradicional, mano, de comida, faz cozinha, comida mais portuguesa, mais. Faz uma cena mais estranha. É um bocado mais estranho. Mete banana com arroz. Já estou a ver. Mas também quem vai comer sois vocês. Gambas com massa. E vocês depois comem os restos. Sim, mas nós qualquer coisa fritamos os ovos e uma salsicha. Mas é verdade, vocês comem e nós comemos fritos. Pois os restos, já frio e tudo. Mal tirámos para nós. Ovos e salsicha. Isso é alguma comida, ovos e salsichas. Se eu não gostar, que vou comer o quê? Faz ali uma panela de arroz de... Para nós. Há sempre ali a tudo. Há sempre ali a tudo. Faz sopa para um mês e dizem que manda sempre sopa. Exato. Manda-se vir uns bifes. Pede-se as chouriças lá e tudo. Tudo ali. Olha, fazer uma chupinha. Também ligámos para a telepizza. Ligámos para a telepizza. Pois, isso é que é. Isso é que era cozinha portuguesa. Ou, não vai só... Comida é tudo certo e sem sabor. Não vai, não vai. Hã? Feira da minha mãe. Mas depois a minha mãe é ainda aqui continuo. E estás muito bem, estás no bom caminho.